É isso aí, rapaz. É daqui. Dedé Pedeneira. Isso a gente treinou junto. E agora nós estamos aqui num centro que ele montou aqui, chamado Vivi Arena. Depois ele vai explicar por que é Vivi. E esse é o grande professor da Nova União. Olha o nome que bacana. Nova União. E realmente ele fez um grupo muito forte. Mas vou deixar ele falar. Vamos entrar com esse vídeo já já. Os. Hoje será um dia muito importante para todos nós. Direto da Arena do Dedé Pederneiras, o mestre Joey Moreira fará um seminário falando sobre os princípios do jiu-jitsu. Vocês... É isso aí, rapaziada, Dedé Pederneira. Dedé, fala um pouquinho. Eu me lembro de uma época, porque depois da gente ficou sem se encontrar, tive até uma época com o teu irmão lá em Ipanema, na academia de Malhação, me dava uma força lá. E eu me lembro de você no Rickson Gracie, meu irmão. Mas aí depois fui saber que tu foi aluno do Rodrigo, que treinou comigo no Rollins. E depois fui saber que você era aluno do Carlos. Aí eu não tô entendendo mais nada. Como é que é essa história? Então, na verdade... Primeiramente, grande prazer estar com essa fera aqui. Eu comecei com o Rodrigo, né? Uma academia aqui chamada Academia Corpore. Rodrigo Miranda. E aí, eu fui da branca até a marrom com o Rodrigo. Mas quando chegou na faixa roxa, o Rodrigo saiu aqui da Corpore e alugou um horário na Academia do Carso. Né? E nessa época toda, até a faixa roxa, o Rodrigo me levava para fazer eliminatório na Academia do Rio. Né? Então, quer dizer, e aí eu peguei a faixa marrom, lá já o Rodrigo dando aula lá nesse espaço que ele tinha alugado lá do carro. Era uma sala pequenininha? Era uma sala pequena lá. As duas pequenas tinham lá embaixo, na Figueiredo do Magalhães. E aí, bom. E aí, só que o Rodrigo recebeu uma proposta para dar aula na ilha. Só Zé Moraes. Lá com o Zé Moraes. E na época eu estudava, não tinha grana para nada. Eu falei, Rodrigo, vai ser quase impossível sair daqui, sair da escola, ir lá para o Yacht Club, voltar e conseguir fazer esse esquema todo, não tem dinheiro para ficar fazendo isso. E nessa época, o Carson me fez uma proposta, eu já treinava lá, né? Já tinha alguns títulos aí de competições, para começar a dar aula com o Bolão, no horário lá no Juvenil do Bolão. E aí eu comecei a dar aula junto com o Bolão no Juvenil lá, né? E aí o Carson me convidou para fazer parte da equipe. Como o Rodrigo estava mais longe, né, eu conversei com o Rodrigo e falei, não, claro, cara, é melhor do que você parar de treinar, é melhor você dar continuidade. E aí eu acabei migrando para a Academia do Cássio e fui lá até a faixa preta. Pô, bacana. Mas então quer dizer que você treinava umas eliminatórias no Rio? Foi lá então, porque eu me lembro de você no Rio. Exatamente. Não foram esses momentos que eu tive lá com você, né? Então, você era marrom, roxa, marrom? Eu cheguei a competir pelo Rio até a faixa marrom. Ah, tu competiu pela Academia do Rio? É, o Rodrigo colocava a gente pela Academia do Logo depois, continuando, no caso foi dali que deve ter vindo a ideia de você fazer MMA, foi isso? É, na verdade eu já tinha até parado praticamente de treinar, né? Eu já estava com uma equipe bem montada aqui, né? E aí eu comecei a receber convites para os meus atletas começaram a lutar MMA. Rafael Carino foi o primeiro atleta que eu botei no evento grande, foi no UFC. Né? E depois disso os convites não pararam de acontecer. E você lutou no Japão? E aí, um tempo depois, em 98, eu lutei no Japão. Lutou em 98, 99? 9, até 2000 eu lutei. Lutou até 2000. Então quer dizer que a Nova União veio antes de você lutar o MMA. Sim, veio antes. E como é que surgiu essa ideia de botar esse nome, que eu acho muito interessante, e que realmente funcionou a Nova União? Então. Tu criou um nome bacana. Eu sou o rei das marcas, sempre fiz muita marca. Agora eu sou fã de uma boa marca também. E essa daí... E hoje eu vejo essa união que vocês realmente têm com o outro, né? Então, na época, o que aconteceu? Tinham várias equipes se unindo, né? Pessoas, por exemplo, faixa preta do Carso, o Murilo chegou a se unir com o Bolão, e aí criaram uma marca no Bolão Pro Aero. Então, algumas equipes começaram a se unir, né? E aí a gente estava chegando um pouco depois disso. E aí eu falei, cara, então vamos botar que é uma nova união. Uma nova união de novas equipes que está acontecendo. Isso, né? Foi que ano? Você... 95. Em 95 você fez a Nova União, e hoje tem campeões aí, por um deles o José Aldo, né, que ninguém, todo mundo conhece. E aí você teve uma ideia de montar um CT chamado Vivi Arena. Vivi é um nome feminino, né? É, na verdade, o que acontece? O primeiro nome que a gente colocou aqui foi o nome de Upper Arena, que é o nome da minha academia de ginástica, né, de musculação.
E aí a gente recebeu uma proposta esse ano de uma empresa multinacional de ter o name rights por um ano. E o nome da empresa americana é Vivi, só que eles chamam de Vivi Pay, né? Que é uma empresa de eletrônicos, que tem várias coisas de site, de sistema. E aí eles contrataram o name rights por um ano aqui. E aí a gente mudou o nome. O que é name rights? Name rights é a marca, né? É a marca que a gente coloca na arena. Né? Então, quer dizer, lá, por exemplo, você conhece a Junesse Arena. Antigamente era a HSBC Arena. Uhum. Então, são nomes que se dão, né, por um determinado tempo a uma arena de eventos. Então, a gente aqui colocou o nome de Vivi Arena. Entendi, entendi. E agora você faz aqui, você tem um evento, para quem não sabe, que é o Xotô, né? Isso. O Xotô está sendo feito aqui? Sim, direto. Todas as edições estão sendo feitas aqui. Quando a gente recebe uma proposta de patrocínio de alguma cidade, alguma coisa, a gente leva para esse local. Mas a todo mês acontece aqui com a edição do Xotô. Semana que vem tem uma. É. Vou ver se esse cara me convidar, eu vou ver. Já está convidado. Ai, que beleza. E hoje é o seguinte, eu vou confessar um negócio aqui. Eu tentei um golpe aí que eu já aprendo há mais de ano. Volta, olha, eu pego, agora eu não pego. Aí ele viu, eu pude com o aluno dele, aluno pequeno, porra, difícil de eu pegar. Ele foi lá, me mostrou, e eu peguei um jeito para fazer esse golpe. Então, é um cara que, além de ter montado essa grande equipe, foi um lutador de competição, foi um lutador de MMA, e podemos dizer que hoje é um grande empresário, né? A gente tenta ser, né? Esse é Dedé Pedreiro, o maior prazer estar aqui hoje com essa fera. Quer contar mais alguma história? Aproveita. Conta alguma história. Conta uma história que ninguém sabe aí. O que todo mundo quer saber. Fala alguma história. Cara, na verdade, essas viagens todas que a gente faz sempre tem uma história, né? A gente tem uma história, vamos contar a história com o Aldo. Uma vez o Aldo tava perdendo peso, cismou que não... Meu, tá. Que não ia perder mais o peso. Só fala, avisa lá que não vai mais ter luta, eu não vou lutar. E aí a gente vinha notando que todo evento ele fazia isso, né? Eu falei, meu irmão, vou aprontar uma pra ele. Só que o que ele fazia? Ele ficava controlando a hora. Né? E aí quando ele achava que dava tempo para ele poder perder o peso, ele ia lá, entrava e fazia o que tinha que fazer para poder perder o peso. Aí eu falei, vou ferrar esse sacana agora. Aí tirei todos os relógios do quarto. Tomei o relógio dele, tomei o celular, tomei tudo. Eu falei, então tá bom, tô indo embora. Quando quiser, tu me procura. Ele, mas cadê meu celular? Eu falei, não, tá comigo aqui. Não, vai me deixar sem celular. Eu falei, vou deixar sem celular. E o relógio? Ele falou, não, não tem relógio não. Agora tu vai ter que calcular o tempo na cabeça, que agora tu vai te fuder. Então ele queria fazer um esquema diferenciado para perder. Ele queria fazer no tempo dele. E aí ele acabou fazendo, perdendo o tempo. Aí ele falou, bom, vai fazendo meu tempo ou no teu tempo? Ele falou, não, não, tu tá bom, vamos fazer. E acabou fazendo. Então quer dizer, coisa de cada atleta que você tem que ir trabalhando, né? E vendo de que forma que você vai levar isso. Não, então eu vou contar uma aqui. Eu tive o prazer, uma vez eu fui na academia nessa UMP. Né, o José Aldo estava lá, né? E aí fomos comer lá numa churrascaria que tinha ali perto, eu, Joinha. Majórica, deve ter sido. É, na Majórica. E o José Aldo, eu com essa mania de falar muito, ele criou. Eu rapidamente contei várias histórias para ele. E criei. Foi a única vez que eu tive com o José Aldo. E aí um dia que estava nos Estados Unidos, me liga o Joinha. E eu contei uma história que eu tô, tinha um ramo de restaurante, né? Tomei uma volta do cara da geladeira, né? De 100 reais, né? Aí me liga o Joinha dos Estados Unidos e fala, peraí, tem um cara querendo falar contigo. Era o José Aldo. Eu falei, aí, pô, já achou o cara da geladeira? Eu vou aí pra dar uma dura no cara da geladeira. Então o José Aldo é uma figura, pra quem, que a gente só vê ele na televisão, só na parte de luta, de luta, de luta, mas é um garoto nota 10. Vale a pena ser amigo dessa fera, né, cara? Com certeza. E o Dedé também. A primeira vez vocês estão vendo ele sorrindo aí. Tá sempre sério. Botaram um cara bravo pra fazer o filme, pra representar ele, mas ele é um cara também tranquilão. Rapaziada do Jiu-Jitsu, você conhecendo mais, a gente tem grandes amigos, né? Com certeza. É isso aí, rapaziada. Dedé Pedreiros e Sérgio Malibu, juntos. Valeu. Osso.